mostrar como é que espanta as galinhas. Ela tá no micro-ondas. Bem pouquinho, rapidinho, tá? Muito rapidinho. Bem pouquinho. Tô colocando aqui no micro-ondas, mas... muito pouquinho, apenas 5. Nossa! O eletricista tem uma vida prolongada como eletricista, né? Vocês podem ver que a gente tem sempre os alicates isolados, com proteção e tudo, para a gente ver como são as coisas. São os equipamentos de proteção individual que a gente usamos, entendeu? E que... porra, tá energizado, essa desgraça! Puta!